Stars in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. Rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. Dessa vez eu vou estar mostrando como modificar um mini pad. Exatamente. Quero agradecer antemão aqui ao Enoch do canal EM Glitz. O canal dele está aí no primeiro comentário fixado. Obrigado, Enoch, pelo save do mini pad que a gente está utilizando para estar fazendo uma demonstração de como modificar esse mini pad no save editor. Então, a princípio, a gente vai precisar de um pendrive, né, galera? A gente vai vir aqui, ó, nos dispositivos de armazenamento USB, que eu estou copiando os drives do PS4, né? O save para dentro de um pendrive formatado, tá, galera? Em 32, em FAT 32, ok? Então, feito isso, o processo, para quem já conhece, tá? A gente vai direto para o PC, é onde tudo vai acontecer, tá bom? Olha só, vou colocar o pendrive no PC, vou minimizar isto aqui, ok? E vamos abrir o nosso save editor. Chegando aqui, para quem não conhece, precisa ter uma conta, tá, galera? Lá no 3x Infinity. Vou deixar o link do site aí também para fazer essas mudanças no save. Aqui em cima a gente tem que fazer o login na conta da 3x Infinity, ok? Então vocês coloquem aqui, tá, o login, né, o nome, e embaixo a senha, ok? Sem isso não tem como a gente fazer as mudanças que a gente necessita nos mini pads, tá bom? Vou clicar aqui na capinha Open File, ok? Vou usar aqui um save, tá, para a gente estar modificando. Vocês localizem a pasta aonde vocês baixaram, ok? O meu está aqui. Clico nele, clico em abrir. Agora a gente vai vir aqui em cima, galera, nesse cabidezinho aonde diz Overlay Pad Editor, ok? Bem aqui. Clicando aqui, já vai carregar. Como estamos fazendo para o personagem masculino, né? Masculino, então tem que aparecer primeiramente Multiplayer Female, né? Como se fosse a máscara Krampus. Tudo que a gente faz no feminino vai para o masculino, e tudo que faz no masculino vai para o feminino. Como o masculino, tudo que a gente faz no masculino tem que ser feito no masculino. As combinações não são igual para o feminino. Então, eu vou conferir aqui em máscara, estado pinguim, a skin, vamos deixar essa luva, leg, vamos deixar essa calça da Nuzi, ok? Paraquedas também não precisa, shoes, está com tênis preto, então vamos clicar nessa setinha uma vez e setinha para baixo no teclado até achar o sapato que a gente quer. Eu quero esse verde. Acessórios, eu vou deixar com este cachecol. Torso 1, vou deixar também com o cinturão. Armor, que é os coletes, a gente vai modificar no feminino, tá? Os logos, eu vou deixar este da Dinka. Torso 2, não vou mexer.
hats, tá? É os capacetes, bonés. Aqui, se vocês quiserem trocar, eu vou colocar já de uma vez o capacete verde. Tem o capacete também, né, espacial aí, se vocês quiserem colocar, dá para trazer também. Bom, mas eu vou colocar o capacete verde, que é para estar combinando com o traje, tá ok? Aqui embaixo, glasses é os óculos. Vou mostrar como mudar isso aqui. Vocês venham nessa setinha aqui embaixo e a gente vai vir aqui embaixo, galera, aonde está escrito esses aqui, ó, Orange Glow Shades, tá? Yellow Glow Shades, Green Glow Shades, é aqueles óculos de neon. Aqui embaixo também, Purple Yellow Glow Shades, todos esses são os óculos neon. Eu vou colocar o verde, o green, ok? Eles não vão aparecer, tá? Feito isso, vou dar um save aqui e vou trocar para o feminino. Venho aqui em Multiplayer Female, venho aqui em Free Mode 01. Agora sim, as combinações já estão feitas. Olha só, máscara, luvas vai ficar, legs, tá? Esta calça é que vai dar a combinação para a calça, né, da Nuzi. É, tênis, essa bota verde será aquele sapatinho verde de corrida. Acessórios, não vou mexer porque eu quero aquele cachecol preto. Torso 1, essa blusa vai ficar. Aqui na armadura, que é os coletes, o segredo está aqui para estar passando um colete pesado, tá? Clico uma vez aqui, setinha para baixo no teclado, vamos colocar este 13, o verde, tá, galera? Sem ele, não conseguimos transferir os coletes de seguro e service. Vou deixar isso aqui. Torso 2, tem que estar o biquíni preto, tá, galera? Não se esqueçam disso, o biquíni preto, tá? Olha só que já trocou aqui o capacete, né? A gente fez a mudança no masculino, já veio pro feminino. Os óculos não mexemos também, porque já está tudo ok, tá bom? E aqui agora é só dar um save, ok? Vamos fechar aqui. Lembrando que vou deixar, tá, galera? Ó, save file, tá? E vamos confirmar. Vou deixar o save deste traje modificado aí no primeiro comentário fixado, para quem quiser baixar e modificá-lo. Vou fechar o save editor, minimizar aqui, ok? E vamos abrir agora o nosso save wizard, né? Para estar transferindo os arquivos que a gente acabou de criar para dentro do PS4. Sem o Save Wizard, não tem como fazer isso, ok? Olha só, dois cliques, botão direito, Advanced Mode. Assim que carregar, a gente vai clicar. Vamos lá, bem aqui na setinha, Import File, ok? Vamos procurar o save que a gente acabou de modificar, ok? Dentro da pasta Outfit, aqui, clico nele, abrir, aplicar, sim, é só esperar carregar, que já está quase tudo pronto, ok? Insano esse traje, tá bom? Confirmem, fechem o save, ou melhor, o Save Wizard, e agora vamos passar para o PS4, ok, galera? Insano é um tutorial completo, muita gente já tinha me pedido, então vamos lá. Olha só, vou colocar o pendrive no PS4 e vamos voltar aqui em configurações. Vamos vir aqui em gerenciamento de dados salvos do aplicativo, dados salvos no dispositivo USB, que é o pendrive, copiar para o armazenamento, ou seja, para o PS4. Confirmo no quadrinho, copiar, aplicar a todos, sim, já foi para dentro do PS4, ok? Agora vamos logar, né, galera? Vamos entrar com o jogo, né? Porque agora é onde tudo vai acontecer. Vou mostrar como passar um colete Secure Service, tá, galera? Para este traje insano e muito top.
tá bom? Olha só, chegando no modo história, galera, a gente vai necessitar de ter ou um amigo numa sessão de amigos privado, ou você pode clicar em um jogador que esteja em uma sessão pública, tá bom? Que vai dar certo, tá bom? Como eu vou fazer com o outro console, então o amigo já está na sessão de amigos e para ficar mais rápido também, tá galera? Mas não se esqueçam, só dá para entrar nessas duas sessões aí. Olha só que o amigo já me mandou o convite, eu vou logar, ou melhor, vou aceitar o convite dele. E aí, que assim que a gente chegar na sessão, já vim para essa loja aqui, tá galera, da Suburban, que fica bem aqui no centro, ok? Bem aqui, porque o que a gente vai fazer agora é pegar o colete, tá galera? Para quem não sabe, para quem não tiver também um colete aí de seguro e service. Então eu vou registrar como chefe do seguro, vou vir em gerenciar o estilo, tá? Chefe, e vamos procurar aqui aquele traje que vem com o colete de seguro e service. Se você tiver um outro diferente, então vai utilizar ele aí, tá bom? Vamos entrar nesta missão. Para que essas missões apareçam, precisa estar aqui, ó, em opções de ocultar serviços personalizados. Se tiver ocultado, obviamente que vai ficar invisível, ok? Setinha da direita para estar entrando no serviço. Chegando no lobby, vamos colocar para jogar. Apareceu a opção de escolher os veículos, vamos sair. E assim que a gente descer das nuvens, rapidamente entre aqui na loja, coloque setinha da direita nessa primeira bancada. Vamos esperar a gente ser expulso com o traje da Segure Service. Olha só, fomos expulso. Abra o menu de interação, aposente de chefe e coloque setinha da direita. Bam! Já foi salvo aqui, tá galera? Vamos salvar ou no primeiro slot, tá bom? Ou no último, pode acontecer dele às vezes desaparecer, então eu gosto de salvar no primeiro e no último, tá galera? No último slot, se um não der certo, é o de baixo, né? O outro vai dar certo, ok? Feito isso, vamos colocar um traje padrão. Qualquer traje padrão, não precisa salvar o traje. E vamos até a corrida contra o relógio, galera. Exatamente. Pois agora temos que pegar um carro de NPC ou um carro pessoal mesmo, tá? Vamos fazer um save com o paraquedas. Setinha da direita para iniciar. Aperte setinha para baixo, venha no Michael. E vamos para o modo história, ok? Chegando no modo história, se não aparecer para vocês, tá galera, o personagem, se der um bug, então fecha o jogo, carregue novamente. Olha só, não faço nada, espero o Franklin aparecer, agora sim eu posso me movimentar aqui. Vou afastar aqui um pouco, ok? Vou ficar um tempinho aqui até a gente olhar novamente para trás, porque tem que aparecer o traje bugado. Olha só, viro para trás, está lá o traje, aperto setinha para baixo, venho no Michael. E aí já está aqui o personagem com o traje. Geralmente, tá galera, a gente vai direto para o Trevor, depois volta para o Michael. Mas no meu caso aqui deu certo entrar direto para a sessão de convite, ok? Mas sugiro que vá primeiro no Trevor e volte depois para o Michael, tá bom? Chegando aqui na sessão, já estou com o traje que a gente modificou, tá? Com o capacete, com o tênis verde, cachecol, ok? Agora o amigo, tá galera, vai precisar te convidar para o porco fardado ou um caminhão de problemas. E lá dentro do serviço ele vai deixar em trajes posse do jogador. Se a gente for entrar aqui, tá galera, em uma dessas duas missões, a gente vai ficar preso nas nuvens. Então o amigo tem que pedir, tá, te mandar um convite. Olha lá, já me mandou, tá, do porco fardado ou um caminhão de problemas.
tá? Para que não dê nada errado aí. Então, o amigo já me chamou, ele já colocou lá em trajes posse do jogador, colocou para jogar. Colocamos, né, o colete no primeiro ou no último. Vamos vir aqui embaixo em trajes possuído. Coloco setinha da direita e volto, né, para a esquerda. E já pegou o colete, galera. Ok? Coloquem para jogar. Insano. Muito top. Adorei esse traje. Simples, porém muito top, galera. Olha só, com tudo que a gente modificou lá no Save Editor, para estar salvando isso aqui, o que, que a gente faz? Olha só, para não mexer em nada, né, que vai comprometer, abre o menu de interação, vem em estilo, acessório, em luvas. Eu vou colocar uma outra luva aqui, tá, galera? Olha só, não vou mexer nas escutas, nos óculos, nada disso, ok? Feito isso, puxa o telefone, X, quadrado e X para estar saindo. Não faça uma sessão de convite, pois vai ficar travado nas nuvens, tá bom? Olha só, venham para uma loja aqui, tá, galera? Qualquer, para a gente estar fazendo as modificações, tá? Colocando uma outra luva, colocando um bracelete. Olha só, ficou muito insano. Agradeço imensamente o meu parceiro Enoch, do canal EM Glitch, que disponibilizou este save para a gente estar modificando. O dele é todo preto, tá, galera? Enfim, sugiro que façam uma visita lá no canal do Enoch, porque ele faz umas coisas bem bacanas para quem não conhece, tá bom? Olha só, feito isso, tá, galera? A gente pode trocar aqui, colocar um bracelete. Poderia ter feito isso também lá no Save Editor, mas em outras oportunidades eu vou estar trazendo mais trajes para vocês verem que é muito top de estar fazendo isso, tá bom? Infelizmente, é só para o PS4 e PS5, tá, galera? Pelo menos por enquanto, por causa do salvamento, que é o Save Wizard, tá bom? Então tá aí, galera, um tutorial aí bem bacana pra quem pediu, com esse traje super insano. Espero que vocês tenham gostado, tá? Vou estar trazendo aí também outros trajes pra vocês verem aí, tá bom? Like no vídeo é a única coisa que eu peço, pra vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. E não se esqueçam de se integrar e se juntar ao nosso Discord. Está bombando salas pro PS4, PS5, Xbox e PC. Venha, tá? E se junte à nossa comunidade. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo pra vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.